Quando as pessoas encontram na rua alguém vestindo uma farda como esta, a pergunta não é diferente. Como eu faço para comprar uma moto? Por isso, hoje eu estou aqui para responder essa pergunta de uma vez por todas e explicar como funciona. O primeiro passo é escolher o modelo, a moto que mais combina com você. Você pode fazer isso acessando o nosso site ou visitando uma de nossas lojas. Mas calma, espera para ver os próximos passos. Escolhendo o modelo, o próximo passo é conversar com o vendedor. E assim, você pode realizar a simulação do financiamento. Mas olha só, é sem compromisso, tá? Através dela, você será apresentado aos nossos agentes financeiros e através disso, eles irão indicar para você qual a melhor condição para você conseguir a sua Yamaha 0 km. Após isso, é o momento da escolha do seu plano, para que as parcelas fiquem de acordo com o seu orçamento. E caso precise de um valor de entrada, aqui na Tração nós facilitamos isso para você. Agora sim, vem a parte burocrática. Mas não se assuste, porque isso não é demorado. É super simples, você nem precisa ser habilitado. E você pode resolver tudo isso através até mesmo do WhatsApp. Ou seja, você só precisa vir aqui em loja para pegar sua Yamaha. Incrível, né? Então, tocando no botão abaixo, você pode conferir no nosso site todas as ofertas e os endereços de nossas unidades.